Stars. Brasília, manda ela. Boa sorte a você, Marília. A gente faz com amor, a gente faz com carinho. Nada foi conquistado empurrado, não. A carreira foi conquistada com carinho. Vai, Marília. Eu quero ver Rio Verde. Faz barulho pra ela. Já vai no terceiro tambor. Fechou. Bate palmas. 17.332.